lá, você não vai me dizer que você se lembra dessa turminha toda. Claro que eu lembro, era a nossa turma, eu lembro de uma por uma. Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje mostraremos 30 atrizes famosas que já faleceram e você não sabia. Assista até o final e compartilhe nos comentários suas lembranças e admiração por essas talentosas artistas. Maria Fernanda Meirelles, reconhecida por sua atuação em novelas como Pai Herói e Dona Beija, Maria Fernanda nos deixou em julho de 2022, aos 96 anos, após uma carreira marcada pela excelência e carisma. Yuka Soares, uma das mulheres mais belas do Brasil nos anos 50 a 80, Yuka faleceu em junho de 2022 aos 89 anos, perdendo a batalha contra o câncer no pulmão. Daisy Lucid estreou na TV na década de 60 e participou de novelas como Babilônia. Infelizmente, ela nos deixou em maio de 2020 vítima da Covid-19, com seus 90 anos. Temos também a Eva Vilma. Ícone das telinhas, Eva Vilma encantou gerações com sua presença magnética. Sua partida em maio de 2022, aos 87 anos, deixou um enorme vazio na indústria, mas seu legado continuará a inspirar futuras gerações de artistas. A próxima é a Mila Moreira. Além de uma carreira de sucesso como atriz, Mila deixou sua marca como escritora, jornalista e empresária. Sua partida em dezembro de 2021, aos 75 anos, foi uma perda irreparável para o mundo artístico. Bibi Ferreira, atriz, cantora e diretora, nos deixou em fevereiro de 2019, aos 96 anos, após uma carreira repleta de sucesso. Ruth de Souza. Pioneira e talentosa, Ruth quebrou barreiras como a primeira atriz negra a se apresentar no Teatro Municipal do Rio. Sua partida em julho de 2019, aos 98 anos, foi um momento de luto para toda a indústria. Dinah Espat. Reconhecida por suas performances marcantes, Dinah deixou sua marca em novelas como Coração Alado e Memórias de um Gigolô. Sua partida foi em junho de 2018, aos 70 anos de idade. Desirée Viñoly. Destacou-se no Brasil, mas nasceu nos Estados Unidos. Faleceu com apenas 52 anos de idade em janeiro de 2018, vítima de um infarto. Heloísa Mafalda. Com um talento excepcional, Heloísa encantou o público em novelas como Pedra sobre Pedra e O Beijo do Vampiro. Sua partida em maio de 2018, aos 93 anos, foi um momento de tristeza para todos que admiravam sua habilidade única de dar vida a personagens inesquecíveis. A próxima é Tônia Carreiro. Uma das maiores atrizes da história da televisão brasileira, Tônia foi agraciada com prêmios nacionais e internacionais ao longo de sua carreira brilhante. Sua partida foi em março de 2018, aos 95 anos de idade. Leila Lopes. Musa da telinha, Leila cativou o público com suas performances marcantes em novelas como Renascer e O Rei do Gado. Sua partida trágica em dezembro de 2009, aos 50 anos, deixou seus fãs chocados e entristecidos. Maximira Figueiredo. Além de sua talentosa atuação, Maximira também deixou sua marca como dubladora, trazendo vida a personagens queridos pelos fãs. Sua partida em outubro de 2018, aos 79 anos, foi um momento de luto para a indústria, deixando um vazio nas telas que será difícil de preencher. Chica Xavier. Um ícone da representatividade negra na televisão brasileira, Chica foi pioneira em sua indústria e abriu portas para muitos artistas que vieram depois dela. Sua partida em agosto de 2020, aos 88 anos, foi uma perda monumental para a comunidade artística, deixando um legado de coragem e determinação. Eva Todor. Foi uma atriz com uma carreira rica em papéis memoráveis, Eva encantou o público com sua versatilidade e talento inegável. Sua partida em dezembro de 2017, aos 98 anos de idade, deixou um vazio na indústria, mas seu legado continuará a inspirar artistas por gerações. Rogéria. Uma figura icônica da televisão brasileira, Rogéria foi uma pioneira que desafiou as normas de gênero e deixou sua marca na indústria. Sua partida em setembro de 2017, aos 74 anos, foi um momento de tristeza para seus fãs e admiradores. Mas seu espírito vibrante continuará a inspirar aqueles que lutam pela igualdade. A próxima da nossa lista é a renomada atriz Vicky. Participou de várias novelas e filmes, nos deixando aos 73 anos vítima de câncer.
Vanja Orico foi uma musa do cinema brasileiro. Vanja deixou uma marca indelével na indústria com suas performances memoráveis e carisma inegável. Sua partida em janeiro de 2015, aos 83 anos, foi um momento de tristeza para a comunidade cinematográfica. Mas seu legado continuará a inspirar cineastas e artistas por muitas gerações. É o que maravilha! Com sua personalidade única e estilo inconfundível, é o que encantou o público com sua presença magnética e talento inegável. Sua partida em agosto de 2016, aos 71 anos, deixou um vazio na indústria, mas suas memórias continuarão a iluminar os corações daqueles que a admiraram. Chica Lopes, com uma carreira versátil que abrangeu o teatro, televisão e cinema, Chica deixou sua marca como uma das grandes atrizes de sua geração. Sua partida foi em setembro de 2016, aos 90 anos de idade. Teresa Raquel ficou reconhecida por sua versatilidade e habilidade em interpretar uma variedade de personagens. Teresa deixou uma marca indelével na indústria do entretenimento brasileiro. Sua partida em abril de 2016, com seus 82 anos, deixou seus fãs e colegas de luto. Marília Pêra, uma das atrizes mais aclamadas de sua geração, Marília conquistou o coração do público com sua presença magnética e performances emocionantes. Sua partida em dezembro de 2015, aos 72 anos, foi um momento de tristeza para a indústria. Mas seu legado de excelência continuará a inspirar futuras gerações de artistas. Beth Lago, reconhecida por sua versatilidade e carisma, Beth cativou o público com suas performances memoráveis em novelas e filmes. Sua partida em setembro de 2015, aos 60 anos, foi uma perda prematura para a indústria, deixando seus fãs de luto e lembrando-nos da efemeridade da vida. Nair Belo, ficou conhecida por seu talento cômico e presença cativante, Nair deixou uma marca indelével na indústria do entretenimento brasileiro. Sua partida em abril de 2007, com seus 75 anos de idade. A próxima da nossa lista é a Françoise Forton, com uma carreira marcada por performances memoráveis em novelas e filmes. Françoise cativou o público com sua versatilidade e talento inegável. Sua partida em janeiro de 2022, aos 64 anos de idade. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar nos comentários qual dessas atrizes era sua preferida.